Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, Bastidores da Mecânica 4x4, o seu canal preferido de automóveis do YouTube. Pode escrever aí, eu tenho certeza que a gente vai ser, que nós seremos o seu canal preferido de automóveis do YouTube. Beleza, turma? E por que esse nome, Bastidores da Mecânica 4x4? Porque nós temos como carro-chefe no nosso portfólio de atendimento as caminhonetes 4x4, principalmente da linha Toyota. E hoje nós estamos parecendo até uma concessionária Toyota, galera. Vou dar um 360 aqui. Vamos ver se a iluminação não vai atrapalhar. A Hilux Flex do motor. Um Corolla fazendo revisão. Outra Hilux. A Hilux da revitalização. Aí temos um Fiat Palio, um Voyage e outra Hilux Flex aqui, ó. Então, pessoal, por isso nós somos o BDM 4x4, focado no atendimento de caminhonetes, linha diesel, flex e enfim. E hoje, como vocês se acompanharam no último BDM, falar nisso, você viu que eu inventei uma rima sem querer querendo? Eu escrevi lá na descrição do vídeo de sábado, né? Já é tradição, BDM de sabadão, já deixa o likeão. E aí, já deixou o like lá? Então deixa o like, deixa o like. Beleza, turma? Aquela Hilux Flex que foi preciso remover o motor, pessoal. Tá aqui, ó. Vamos dar uma olhada como é que tá a parte do cofre do motor. Pois o mesmo já foi removido. Como vocês estão percebendo, já removeu o motor. Ali o câmbio automático. Essa peça redonda aí, ó, no meio da tela, é o conversor de torque. Entre aspas, ela é a embreagem do câmbio automático. Só entre aspas, tá, pessoal? Que embreagem não tem nada. Aí dentro é um mecanismo complexo e funcionamento bem complexo, pessoal. O motor tá lá, vamos falar dele agorinha, pessoal. Começou a cortar a parede ali para derrubar ela. Olha lá. Vamos devagar. Essa Hilux aqui tá com falha, galera. Então a gente vai tá fazendo os testes, ó, tá com o manômetro ligado. O pessoal tá passando o aparelho, fazendo os testes dela. E vamos descobrir o que que é essa aqui. Essa flex aqui é falha no motor. Essa outra aqui é a parte de a troca do junto cabeçote. Entendeu? Levanta aí para nós mostrar a sonda lâmina ali pro pessoal. Eu isolei lá. Ah, você isolou tudo? Aqui o motor, pessoal, já foi removido. Ele tá de cabeça para baixo nesse momento. Olha, até que não tem muita borda esse motor. Tem esse verniz, né? Característico. Aqui tá um pouco sem o verniz, tá vendo a diferença? Essa região aqui. E vai ser trocado. Vamos fazer uma avaliação dos danos do aquecimento, pessoal. E por que, galera, esse motor queimou junto? Bem aqui assim, ó, nessa região por aqui passa um caninho de plástico da água e vem pra cá. Esse caninho ele rebenta, pessoal. Então vocês têm que fazer o quê? Troque esse caninho, pessoal. Se o carro tiver com 80 mil, pode trocar. Não vão se arrepender. Pode, eu a garanto. A garantia sou eu. Menino chinês, faz um movimento sexo aqui. Vou ligar o farol, pessoal, pra gente ver o movimento sexo aqui dos pistões. Aí, turma, esse é o famoso movimento sex. É muito top esse movimento dos pistões dentro do motor, né? Dentro dos cilindros. E mais impressionante, isso aí é repetido 2-3 mil rotações por minuto, pessoal. Estou voando a chave aqui. Ó! Para aqui em cima esse do meio aqui, para isso, para aí, gente. Levanta mais um pouquinho, deixa eu dar uma olhada aqui. Nós vamos medir, pessoal, com precisão a altura do pistão, tá? Como é que mede a altura do pistão, Neto? Aqui, ó, em relação à face do bloco.
A gente vai botar um relógio comparador aqui e vamos medir. Porque como encheu de água o motor, a gente precisa verificar a questão de empeno de biela. Quando a biela empena, o pistão fica mais baixo porque a biela fica mais curta. Parece que tá tudo ok. Tá aqui o cabeçote do motor. Esse cabeçote também. Vou mandar pro nosso amigo Carioca. Ó, pessoal, essas válvulas aqui, ó. As válvulas de... Tá vendo aí? Tudo enferrujada? Ó. Olha o ferrugem em volta das válvulas. A água que entrou. Muita água, galera. Muita água mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o caninho. Aqui. Esse aqui é o motor desmontado. Eu vou procurar o caninho, pessoal, pra mostrar pra vocês aonde é a posição dele. Aqui tá a... A outra Hilux da diesel, essa aqui tá fazendo os bicos, pessoal. Tá mexendo os bicos e vamos cuidar. Esse Corolla aqui que o milionário está mexendo, vai fazer uma troca de vela. Olha lá a ferramenta dele, de ímã, pessoal. Vocês viram a ferramenta dele? Olha lá a chiqueza dele, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Trocar vela, fazer uma revisão. Limpeza de bico. E o cachorro do cliente, pessoal, comeu a sonda lambda. Mas e esse Voyager aqui é minha revisão lá. Você viu o menino chinês ali no fundo mexendo as molas? Então tá dando um talento na suspensão desse Voyager aqui, ó. Vai trocar o rolamento do cubo. Olha a manga de eixo aí. Rolamento do cubo. Mexendo o trambulador. Torre. Ainda que ele dá um talento no carro. O Palio é vazamento. O Messi tava testando aqui a vazamento de água dele. Tava com a ferramenta aqui, mas já terminou. Então, turma, vamos. Deixa eu achar aqui. Deixa eu mostrar para vocês o caninho, galera. Se eu consigo montar, mostrar aqui com o ele no lugar. Deixa eu achar uma posição aqui. Pera aí que eu vou achar uma posição e já volto a falar com vocês, tá? Um momento. Pessoal, como eu disse para vocês, a informação tem que ser correta e completa. Este é o cano. Fala assim, Neto, mas como que um cano de ferro quebra? Então, esse aqui é a contramedida. Agora vem de ferro, pessoal. Vem de metal. O original do veículo é de plástico. Preto, inclusive. Então, o que acontece? Esse caninho aqui, que vai naquela posição que eu mostrei para vocês. Como o motor está desmontado, vocês não vão conseguir visualizar. Mas troque esse cano. Dá uma olhada se a sua Hilux Flex tem ele ainda. Se for de plástico, você pode mandar trocar. Fica do lado esquerdo, do lado do motorista. Naquela onde eu estava filmando ali. Tá vendo esse cano aqui? Ele tá colado no motor assim, ó. Aqui tá a frente do motor, essa parte da frente. Tá vendo esse S aqui? Muito bem. Eu vou mostrar para vocês esse S aqui, lá naquela Hilux Flex que tá ali, tá? Vamos lá ver. Presta atenção nesse S aqui. Muito bem, turma, para vocês verem onde está esse cano. Tá, a bateria está aqui, certo? Está aqui o coletor de admissão do carro. O cano está bem ali, ó. Olha lá o S que eu mostrei para vocês agora. Tá vendo o S ali, ó? Vou dar um zoom no S lá, ó. Ó. Aí ele aí, ó. Tá vendo esse cano aí? Pois então. É ele que você tem que trocar. Ele fica aqui embaixo do coletor de admissão, passa por trás aqui e conecta ali no sistema de arrefecimento, certo? Se a sua Hilux Flex, dá uma olhada nesse cano. Se ele for preto ainda, de plástico, pode trocar, porque ele arrebenta. O que aconteceu nesse carro aí? Ele quebra e vaza toda a água. O que aconteceu aqui foi justamente isso. Esse cano ressecou
Jogou água pra fora. O carro andou sem água, deu sobreaquecimento e queimou junto do cabeçote. Com a queima da junta do cabeçote, entrou água dentro do cilindro. Então a gente vai ter que fazer uma geral nessa parte de arrefecimento. Beleza, turma? Então, é isso aí, galera. Vamos fazer o orçamento para o cliente e vamos acompanhar. Vamos ver o que vai ser necessário fazer no carro. Tranquilo? Bora lá, então. Ford Ranger, pessoal, 3.2, 6, 5 cilindros, 6 marchas automáticas. Fazendo troca de óleo e filtros aqui. O Alex ali na, agarrado nele, fazendo aquela revisão. E o que, que esse carro tem de especial, galera? Esse carro aqui é do nosso inscrito Henrique, pessoal. Olha ele ali. Daqui a pouco nós vamos falar com ele ali. Ele é meio timidão assim. Veio do mar lá. Vamos só falar com ele ali daqui a pouco. Beleza, turma? É isso aí. Então o serviço foi o revisão básica. Olha o óleo que colocamos no carro dele. Valvoline Indexus 2, 530. 100% sintético. Trocou óleo, os filtros. Todos os filtros, óleo do motor. E aí vamos fazer o... a revisãozinha dele, beleza, turma? Daqui a pouco nós conversa com o Henrique ali. Pessoal, é isso aí, ó. Ó, que o Henrique, nosso inscrito, já visitou a gente uma vez aqui. Eu vou procurar o vídeo que ele vem aqui, pessoal. Eu vou colocar o card aqui em cima. E você consegue ver aqui? Passou, a gente tinha uma luz acesa naquela ocasião. E agora ele veio trocar o óleo do, o óleo da caminhonete, fazer uma revisão básica e tal. Henrique, tranquilo, cara? Tranquilo. Foi bem atendido? Bem atendido. Pessoal aí, gente boa mesmo? Gente boa, 10% de desconto. Todo inscrito, 10% de desconto. Teve ou não teve? Teve. Viu aí? O João Felipe também. João Felipe, esse vídeo aqui, ó. Da troca do óleo do câmbio, também teve descontão, hein? Henrique, obrigado, cara. Estamos aqui para atender vocês aí na região nossa aí. Beleza? Você é de Sinop mesmo, né? Tabaporã. Tabaporã, pessoal. Uma cidade aqui no interior, a uns 200 km de distância. Beleza? É isso aí.
pessoal, vocês viram aí que legal, um inscrito nosso do canal conheceu a oficina pelo canal, aí trouxe a caminhonete aqui, fez um, passou a parede nela, pagou uma luz, falei não, virar cliente, e hoje veio fazer uma troca de óleo. Top, né? Rapaz, o BDM tá aí, ó, devagarzinho, a gente sendo conhecido aqui na nossa região. Daqui a pouco é em Sinop, já tem um de Sinop aí, né? O Diego, Diogo. Fiz um comentário aí que viu a nossa placa lá no centro da cidade. Mas enfim, tamo aí pessoal, BDM, devagarzinho, nós estamos chegando. Beleza, e você? Inscrito no canal, não quer dar um pulo aqui também? Dá um chego aí, bora! Seja bem-vindo, e já viu? 10% de desconto para quem é inscrito e você viu que ele confirmou, né? Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Hilux Flex. Essa aqui a gente já tirou o motor. E essa aqui, pessoal, também vai ser necessário tirar o motor, galera. Fizemos os testes já. Todos os testes, experiências. E tá com problema no terceiro cilindro. Ou queimou a junta, ou deu problema na sede de válvula. Alguma coisa relacionada às válvulas do motor. Então a gente vai tirar fora. Eu tô focando aqui, ó. Aquele caninho que eu falei pra vocês, cadê ele? Tá ali, ó. Lá. Lá. Aqui, ó. Esse caninho já tá de ferro nesse carro, pessoal. Isso significa o quê? Que o de plástico foi trocado. A pergunta que eu faço é, será que trocaram esse de plástico antes de dar problema ou esperaram dar problema para trocar o cano? Pois então, se foi depois que deu problema, corre sério risco de ter andado sem água e superaquecido esse motor. Então a gente vai ter que fazer o que agora? Tirar fora e fazer uma avaliação do que aconteceu. Esse aqui, ah, vocês já viram, sei, o cabeçote, né, que eu mostrei. Beleza? Essa Hilux do bico. Então, turma, vamos encerrar mais um BDM. Você sabe como vai encerrar, eu vou virar de frente para mim o celular e vou desligar o farol. Beleza? Olha a parede ali como é que tá ficando. Aí, pessoal, como é que tá ficando aí, ó? A sala de motores. Tá ficando chique, não tá, não? Sabe que toda organização, ela é precedida pelo caos. Antes vem o caos, depois vem a organização. Ou seja, esse caos que tá essas bancadas, logo estarão impecáveis. Não tem jeito, toda mudança precisa do caos. É isso aí. Então é isso aí, turma, é disso que eu estou falando. Estamos chegando ao final de mais um BDM. E a pergunta que eu faço é aquela: você já deu like nesse vídeo? Dá like nesse vídeo, mas não chega de voadora nesse like aí. É isso aí. Dá uma voadora no like. Menino chinês tá aqui atrás, ó. Que tá no pedestal, não vou mostrar ele, tá ali, ó. Então, galera, você viu que dia legal hoje? Veio um inscrito nosso, o Henrique. Ele já passou aqui outra vez para ver uma luz na caminhonete. E hoje fez uma revisão básica na caminhonete. Troca de óleo, filtros, enfim. Aquela, o básico da revisão. E é isso aí. E eu falei pra, naquele vídeo e reitero agora. Todo inscrito tem 10% de desconto aqui no BDM. Beleza, turma? Pessoal da galera, galera da região, Nortão do Mato Grosso, de Cuiabá. Da onde quer que você seja no Brasil. E se você vier de muito longe, acho que eu vou pensar num desconto até maior, hein? Boa ideia, né, não? E como já é tradição do BDM, vamos encerrar respondendo algumas perguntas dos nossos inscritos, galera. E a primeira pergunta que nós vamos responder é do Kelvin José. Ele pergunta assim: Hilux Flex é boa de mecânica? Vale a pena, Neto? Melhor que Corolla? Pergunta boa, né? Afinal de contas, hoje é dia de Hilux Flex aqui na oficina. Kelvin, Hilux Flex é um excelente carro. Eu falo isso por ter tido uma. Comprei uma novinha zero em 2015, 4x4. Carro excelente, anda bem, entendeu? É, faz 5 km, 5,5 com 1 litro de álcool, de etanol. Ela no etanol faz 5,5.
Algumas pessoas me dizem que estrada, Fiat Strada, faz 6 km com litro. Não sei se é verdade esse consumo, mas se uma estrada faz 6, um Hilux 5,5, está excelente a média. Então, baita de um carro. Como proprietário, eu posso te falar. Se tiver interessado, compre. Eu comprei a minha porque, embora eu esteja na região aqui de fazenda e tudo, mas o meu ramo de, o meu local de uso era urbano, eu ia usar dentro da cidade. Então não tinha por que comprar um carro a diesel. E qual que é a vantagem da Frec, galera? Em média, ela é entre 40 e 50 mil reais mais barato que a diesel. Então você vê 50 mil reais a menos, sendo que a categoria de acabamento é a mesma. Você pega esse valor, divide pela quilometragem que vai andar muito tempo. Segundo, o seguro é a metade do preço, ou melhor, menos da metade. Essa minha caminhonete eu mandei para o lugar do seguro, chegou a cotação, até assustei, 13 mil reais o seguro. Falei, cara, 13 mil seguro? Mas é Flex. Falou, ah não, é Flex, peraí. Ele foi, nós uns 20 minutos, ele me ligou novamente, não Neto, a cotação é essa agora, 5.500, ou seja, menos da metade. E o IPVA também é mais barato, ou seja, uma caminhonete Flex, ela tem várias vantagens financeiras em relação a diesel. Qual é a vantagem da diesel? Trabalho, pessoal, torque, força. E sem falar que qualquer fazenda tem óleo diesel, né? Então você não pode ter um carro para assistência em fazenda que não seja movido a diesel, seria um contrassenso. Então, dependendo do seu ramo, de onde você vai usar o carro. E se for para longas distâncias, pessoal, também, for um carro que viaja muito, aí também compensa ser a diesel, tá? Tem tudo isso que você tem que participar, colocar na balança e ponderar em cima. Mas se for um carro para uso urbano, Flex é ótima. E a última parte da pergunta é melhor que Corolla? Kelvin, não tem como responder essa pergunta, que são carros totalmente distintos, são propostas diferentes. Agora, se você, esse melhor que Corolla, você quis colocar assim no patamar de resistência, sim, Hilux Flex é mais resistente que o Corolla, por incrível que pareça. Beleza? É isso aí. A segunda pergunta é do nosso grande Bruno Lima. Ele diz assim: parabéns pelo vídeo, Netão. Neto, veículos Flex também ficam carbonizados e, consequentemente, necessitam ser descarbonizados? Obrigado e aquele abraço. Bruno, cara, é o seguinte. Essa carbonização que vocês estão vendo nos vídeos, sempre tem serviço, é devido que a EGR, que é a Engine Gases Recirculation, ou seja, a recirculação dos gases de escapamento, ou engine não, de exhaust, se não me engano, Exhaust Gases Recirculation, ou seja, recirculação dos gases de exaustão. Porque a EGR, ela capta os gases do escapamento, retorna para a turbina e faz um reaproveitamento para que seja emitido menos NOx na atmosfera. Então, um carro Flex, ele só terá essa carbonização se ele possuir EGR, tá bom? E também se for bico de injeção direta, aquele bico que vai que queima dentro do cilindro. Porque se for indireto, a mistura ar-combustível, ela já tem um poder detergente ali no coletor de admissão. Então, quando os bicos eram injetados, quando a mistura nos carros mais antigos era injetado no carburador, por exemplo, o carburador está aqui em cima do coletor de admissão, ele faz misturar combustível e joga o coletor de admissão, ou seja, ali dificilmente chegou a carbonização, dificilmente, não é impossível. E veículos com injeção indireta também, onde o bico passa, que a misturar combustível é feita antes do cilindro, também ele tem um poder detergente. Então, carros com EGR e injeção direta, certeza que vai carbonizar e demanda o serviço de descarbonização. Beleza, Bruno? Por fim, nós temos uma pergunta do DHEMSS. Demis. Ele fala assim: boa noite, Neto. Gostaria que você desse sua opinião de mecânico. Sei que você tem uma quedinha pela Toyota. Será? Você percebeu? Eu não acredito, você percebeu isso? Qual é o melhor motor, 3.0 da Toyota ou 3.2 Mitsubishi? Eu já até respondi para ele no comentário mesmo, mas tô respondendo aqui em áudio, aqui no vídeo, porque eu vou falar essa semana do motor da Triton. Lembra aquela Triton que a gente mexeu no cabeçote e tudo? Eu falei, vou falar dele depois. Pois é, pessoal, eu comprei o carro do cliente, tá? Comprei ela. Depois eu vou contar a história, o que aconteceu, tranquilo?
Enfim, eu disse para ele e repito, o motor, os dois motores são bons, bons demais, mas o motor Mitsubishi é fodão, galera. O motor Mitsubishi é baguá de tropa. A parada entre os dois é uma parada federal. O Mitsubishi, eu acredito ser até um pouquinho acima na resistência, embora o Toyota é bem mais comercial. E a Mitsubishi queimou o filme dela com aqueles motor 2.5 das L200 quadradinha. Ali queimou o filme demais. Beleza, turma? Então é isso aí. Boa noite a todos. Dá like no vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe nas suas redes sociais. Quando você se inscrever no canal, vai aparecer assim as opções. Coloca todas, assinar todas. E no like, senão você dá uma voadora no like. E para todos vocês, pro Kelvin, pro Bruno e pro James, para todos vocês, aquele abraço. E boa noite a todos e vamos iniciar mais uma semana com fé em Deus. Valeu! Vídeo! Vai, filma. Como é que tá aí a distância? Tá boa. Levanta um pouco a parede, tá muito baixo. Aí. Mais um pouco, coloca na altura. Aí, tá? Agora aí. Engraçadinho, né? Tá muito engraçadinho. É coisa de gravação essa daí. Beleza? Beleza. Ficou um espaço desse lado aqui? Ficou. Não, só tá. Vai um pouco mais pra Pajé, nunca encerra o vídeo. Pode encerrar. Nunca encerra o vídeo.